Caps. Dudu! Edu, meu amor. Aí, Edu. E aí, KPS? Dudu! Du, lindo, meu amor. Edu! Du! Du! Miserável, que menino bonito. Du. Aí, Edu. Du. Fala, Dudu! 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 Feliz aniversário, velho! Tudo de bom e melhor? Parabéns, mano! Felicidades! Abração! Falou! Muitos anos de vida, muita saúde, amor, e que o Senhor continue te abençoando sempre, tá? Que você continue sendo essa pessoa maravilhosa e especial pra mim. Parabéns, cardeal. Parabéns. Eu posso assistir da paz, saúde, alegria, todas as clichês que existem. Quero que você esteja um ótimo dia, que seja repleto de felicidade, que Deus possa te abençoar muito. E tô com muita saudade. Volta pra cá, por favor, e será minha eterna gata do rolê. Desejo tudo de bom pra você. Que você possa ter sempre consigo acompanhando o Pai Celestial, que possa decidir o seu futuro agora, né? Fazer boas escolhas. E eu sei que você é uma boa pessoa, um rapaz de valor e que vai conseguir conquistar muitas coisas nesse mundo, filho. Agradeço ao Pai Celestial por ser sua mãe e ter sempre comigo a tua companhia. Esse dia é seu, mamãe ama suas irmãs também. Mas esse dia é seu. Parabéns, filho. Muitas felicidades. Um grande beijo. Tchau, tchau. Eu aqui pra te desejar um feliz aniversário. Muita felicidade, muitos anos de vida. Muito juízo. Porque parabéns, 1.8, né? Então, né? Espero que você aproveite muito o dia. Te desejo muita paz sobre todas as coisas que você tinha que todo mundo fala. E obrigada por tudo. Parabéns, tudo de bom. Todos os bons no aniversário. Eu gravei um especial porque sou sua consultora. E é isso aí, tudo de bom. Seja sempre feliz. Beijo de voltando. Tuti. E é isso aí. Parabéns, tudo de bom. Queria agradecer a você por tudo que você sempre fez por mim e sei que ainda vai fazer. E sei que a gente vai ter muitos e muitos anos de amizade, você querendo ou não. Então, feliz aniversário, Du. Amo você. Primeiramente, queria agradecer pela essa pessoa maravilhosa que você é, por esse amigo que você tem sido pra mim. E queria que você soubesse que eu te amo como meu irmão de verdade mesmo, você sabe disso também. E queria te desejar toda a felicidade do mundo que você merece. E que você curta muito seu dia. E juízo, hein? Juízo. Parabéns, é nóis. Felicidades. Tudo de bom sempre, meu querido costurador. É nóis. Parabéns, Du, muitos anos de vida. Feliz aniversário, miserável. É nóis. E pra missão, de verdade. Parabéns, eu amo muito. Beijinhos. Parabéns, Du. Tudo de bom, muitas felicidades. Espero que você continue sendo esse garoto incrível que você é, eu sei que você é. Meu parceiro do show do Imagine Dragons. Parabéns, tudo de bom. Espero que você, todos os seus sonhos se realizem, porque você é um amigo muito especial. E é isso, parabéns. A gente tá aqui pra desejar um feliz aniversário, dizer que a gente ama muito você, que você é muito especial, muito preto. E que muito é dinheiro. Nós na fita, negão, muito dinheiro, muitas novinhas. É nós no baile funk. É nós. Beijo no corê. Parabéns, Du, por esse dia tão especial. Muita alegria, paz e harmonia. Que todos os seus desejos se realizem, pois você merece. Feliz aniversário. Oi, Dudu.
queria te desejar um feliz aniversário, falar que se você ficar rico, me dá um pouquinho, só um pouco de dinheiro, e que você tenha muito sucesso no que você fizer e que você seja abençoado. Parabéns pra você, seu peixe. Muita saúde, muitas felicidades, que você possa alcançar tudo aquilo que você deseja. Continue sendo esse rapaz maravilhoso, esse exemplo, e que faz todo mundo que está à sua volta muito feliz. Um beijo, tchau. Feliz aniversário, espero muito que você tenha gostado dessa surpresa. Eu planejei esse vídeo com a intenção de você sempre assistir, quando assistir, saber que a gente gosta muito de você. E é isso, feliz aniversário, beijo.